E aí, meninas e meninos do meu canal. Eita, todo mundo me seguindo. Meu Deus do céu, velho. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim, porque comigo não tá nada bem. Meu Deus do céu, já comecei o que aqui? Fugindo aqui, ó. Tô de giga hoje, galera. E tamo tentando sobreviver aqui, porque tá difícil, né? Esses bichos tudo querendo matar a gente aqui hoje. Uou. Esse giga é forte, hein? Caraca, eita bag, meu Deus do céu. Toma, toma, seu filho, toma. Caraca. Meu Deus do céu, bag. Tô muito ferido. Caraca, eles... Sai. Sai fora, seu suioso, sai. Toma. Tô preso, tô preso. Caraca, velho. Chuva de fogo. Eita, pegou um de cá. Vou aproveitar que o cara tá fugindo, vou derrubar ele. Tá pegando fogo já. Vou morrer, daí falta pouco. Vem a caça, furioso. E é o dragão de urso ali, não sabe o que ele faz, velho. Você vai atrás de cá, atrás de lá. Toma. Caiu. Você tá vendo o dragãozinho, você dá uma bela dupla. Fica aí querendo briga. Eu vou acabar te matando, velho. Sai fora. Eita, eita, corre, corre, corre. Uou, errou todos. Caralho, ele faz uma chuva de fogo. Vem cá, seu filho. Toma, toma, toma. Isso. Caraca, velho. Uou, vem de novo, vem de novo. Errou. Caraca, velho. Jogar com um bicho grande que é muito lento, galera. Prefiro os nossos pequenininhos porque é muito mais rápido, velho. Caraca. Vem cá, seu filho. Toma, toma. Morre, velho. Morre, seu bicho feio. Morre. Caraca, velho. Eita, desvio. Mano, ele não morre, velho, por nada. Caraca, velho. Toma. Toma. Uou, quanta bola de fogo. Toma, seu feioso. Vem cá. Toma, toma. Vai, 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 vai. Gira, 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 gira. Caraca, velho. Ele não morre, não, hein. Será que tem como matar isso? Nem sei se tem como matar, velho. Tem um bicho de osso. Toma. É bom, bom ver, vou trocar mordida aí, bora ver quem que morre primeiro. Toma. Fica gritando aí. Toma. Toma. Toma, feioso. Caraca. Ele não cai de jeito nenhum, velho. Ih, errou. Ainda bem que é muito limitado esse fogo dele, que se fosse pra ir longe eu tava ferrado. Caraca, ele não morre não, é velho, imortal, filho da mãe. Toma, toma. Caraca, velho. Meu Deus do céu, vou dar uma corrida aqui que aí ele vai me matar e vai matar outros bichos que tem aqui no server também. Olha aí, ó. Vai, bate, bate neles, bate neles. Isso. Pode dar dano nele. É. Quebra. Vou ficar só assistindo, gente, ó. Quebra ele. Quebra. Ah, toma isso, filho. Eita, só tem dois vivos. Só tem um vivo. Caraca, velho. Que filho da mãe, matou todo mundo. Caraca, o que eu vou fazer agora, velho? Vai, louvador, só você. Bota ele. Ai. Louvador não quer matar ele, não. Quer matar ele, velho. Toma então. Caraca, não dá pra matar esse bicho. Não dá pra matar ele, gente. Caramba, velho. Toma, morre agora, vai.
Nossa, velho, agora sim já me... Ele para pra cagar, velho. Para não, Giga. Não caga agora não, Giga. Pelo amor de Deus. Espera acabar essa briga aí. Que tua vida que tá em jogo aí. Caraca, Giga. Ele tinha morrido, velho. Mano, não morre não. Uou, velho. Quanto fogo. Meu Deus do céu, velho. Toma. Sai fora, velho. Não, velho, é impossível matar esse bicho, velho. Sai daqui, seu filho. Sai, sai, sai. Uma hora ele vai parar de me seguir, gente. Eu tenho que cair fora daqui. Não dá pra matar esse bicho. Eu vou ficar a vida toda aqui tentando matar esse bicho e não vou conseguir, velho. Então bora cair logo fora daqui. Tchau, pode ficar aí sozinho aí à vontade. Aí, ó. Bora matar esse daqui, galera. Toma. Toma, toma. Caraca. Matei, matei, uou. Tudo aqui. Toma. Toma. Isso. Toma. Nossa, foi osso. Matei também. O outro lá parece que desistiu da gente, ainda bem. Que susto, fizendo aquela árvore ali. Toma. Matei uma, matei uma. E calma aí. Tem mordida pra todas. Toma. Caraca, véi. Ai, véi. Esse giga é muito ruim pra giro, véi. Caraca. Aí vai, vai, vai. Toma. Tá pensando o que? A gente é ruim de gira, mas quando a gente gira também não fica não. Que é isso aí? Oxi, que isso? Ah, aquele bicho de três cabeças. Matar também. Vem cá. Então. Cafiei logo. Toma. Ih, tá errando tudo. Caraca. Caiu já? Eita, caiu não. Eita, pegou o bichinho também, é. Eita, agora vai pegar o fogo. Se ficar aqui, vai pegar ninguém. Vai, vai. Ih, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Venha não. Uou, velho. Caraca. Matei. Matei. Não tem ver não, parceiro. Veio pra cima, mal. Olha, tem o dragão ali, galera. Vou lá pegar o dragão, cadê? Dragãozinho, ainda bem que eu sou alto, galera. E acho que dá melhor pra pegar ele. Acho que a gente não vai ter problema matar esse dragão. Bora ver. Toma. Vou dar tempo de ele sair do chão. É, já saiu. Que merda. Mas caiu. Assim que saiu, caiu. Olha quanta aranha tem em cima, velho. Parece que ela só anda em 3, velho. Só anda em 3, mano. Em sério mesmo, olha. Toda vez que a gente vai ver uma, tá em 3. Epa, ali é outra. Essa aqui tem 4. Tem 2. Ah, não é outra não. Ela tá em 3 mesmo. Uou. Morreu? Sim, sim, morreu. Ué? Aranha. Ah, acho que vai ficar de fora já. Toma, toma. Isso. Será que eu consigo subir aqui?
consegue. Dragão aqui, suavezão. Vem cá, dragão. Toma. Carai. Caramba, velho. Uou, vem pra esses bocados não, hein. Vem cá, vem cá, vem cá. Toma. Eita, bag. Não, papo, mano, esse giga só faz caquinha toda hora. Você já percebeu que toda hora ele tá fazendo caquinha? Toma, morreu. Eita, a briga ali tá feia, gente, ó. Parece, parece a briga real no nosso estilo aqui já. Vem cá. É briga que vocês querem, então toma. Toma, briga. Ah. Oxi. Caraca. Mas esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não perca o vídeo de amanhã, 11h45. Valeu, até o próximo vídeo. É nóis e fui.